Fala galera, tudo bem com vocês? Como vai? Espero que vocês tenham passado um lindo e abençoado Natal. Quero agradecer primeiramente a todos vocês que estão curtindo, estão comentando, estão compartilhando, apoiando o meu trabalho, né? E dizer para vocês, fazer um convite para você que ainda não viu o meu vídeo desse tapete aqui, ó, de tijolinhos, tá vendo? Lindo tapete com tiras de Oxford, quadradinhos de tricoline, retalhos, né? E acabamento no verde algodão, base TNT. Se você ainda não viu esse vídeo, vai lá, assiste para você ver como eu fiz, tá? E agora o segundo recado é o quê? Se você não assistiu, eu tenho um vídeo que eu faço esse tapete aqui. Mesma coisa. Ele é feito no Oxford, ele é feito um tapete geométrico, totalmente patchwork, trabalhado com as figuras geométricas para chegar nessa armação aqui. E o que aconteceu? Uma cliente viu esse tapete. Tá? Gostou dele, falou assim, eu adorei e eu quero pôr no meu banheiro. Porém, eu quero que você faça uma capa para a tampa do vaso sanitário também. Você consegue? Eu falei, consigo. Por sorte, eu fiz material a mais. Então, eu falei, o que eu vou fazer hoje? Hoje eu vou fazer a tampa. Eu tenho um molde que a minha mãe faz artesanato aqui, ó, de tampa de vaso sanitário, tá? Padrão. Eu vou tirar o molde no TNT. E vou fazer o mesmo desenho, tá bom? Então, já aproveita, curte esse vídeo aqui, se inscreva no meu canal, ativa o sininho para você receber sempre um vídeo novo que eu postar e comenta aí o que você achou do meu tapete. Se você está fazendo, copie, pode copiar, tá bom, gente? O YouTube está aqui para isso, ninguém é de ninguém. E não existe costura igual. Por mais que você faça igual, faça o mesmo modelo, vai sair um tapete diferente, porque nenhum costureiro ou costureira faz a mesma obra, tá bom? Um abraço e solta a vinheta. Bom, pessoal, eu já estou aqui com o meu TNT padrão de 70 por 50, tá? E eu esquadrejei aqui a tampa bem, com o maior aproveitamento, porque ainda vou ter que usar um pedaço aqui para o outro lado, tá? Então eu vou agora riscar e fazer o corte, para que eu utilize o menor quantidade de tecido possível desse lado aqui, né? Nessas faixas. Vou marcar e vocês acompanham aí o vídeo. Bom, então é isso, pessoal. Tá aqui a capa da tampa do assento do vaso sanitário, tá? Hoje eu apanhei um pouquinho mais nesse viés de algodão, porque ele não quis fazer ele arredondado, eu quis fazer ele com as juntinhas aqui, tá bom? Aí eu fiz um detalhezinho aqui atrás. Esse viés aqui no quadrado teria duas formas de fazer. Você passar ele no quadrado e depois arrematar só a parte redonda, ou fazer como eu fiz aqui. Você vai fazendo ele e faz essa dobrinha aqui, ó, que também é cabível. Aqui ela, como tinha mais pano, então o viés ele não se divide ao meio. Enfim, é um desafio à parte. Eu gostei. Não é difícil, mas também não é simples, tá? É fácil de fazer, mas não é simples. Completou-se aí, conforme a cliente queria, o jogo com esse tapete aqui, ó. Ficou bonitão. E agora é só alegria, tá bom? Um abraço para vocês, um ótimo aí final de ano e estamos aí. Até mais. Fala, pessoal, deixa eu explicar um negócio direito aqui para vocês. Eu fiz esse viés aqui sem cortes. Eu fiz uma dobrinha aqui, tá vendo? E continuei com contínuo com até a emenda. A segunda forma de fazer isso, quer dizer, de forma correta, você faz como você gostar mais, seria eu pegar o viés, passar nessa parte reta, corto, e depois eu venho com a emenda aqui e só faço a parte redonda, tá? Mas eu optei em não cortar, não fazer emenda, só fazer uma emenda, senão ele ficaria com duas emendas aqui nos cantos, tá bom? Eu falei meio rápido na hora que eu tava gravando, e isso não ficou, não deu para entender. É isso aí. Fala galerinha, queria agradecer a você que assistiu até aqui. Então, não esquece de curtir esse vídeo, não esquece de deixar o seu comentário, não esquece de ativar o sininho aí para as notificações, se inscreve no meu canal. E é isso. Tá aí a tampa do assento, a capa da tampa do vaso sanitário. É isso aí. Toda bonita, com detalhezinho aqui atrás, porque essa parte fica visível quando tá aberto. É um capricho, né, que a gente faz. E se você não viu, vai lá e assiste o vídeo desse tapete aqui. Tá bom, gente? Um abraço para vocês,
um ótimo final de ano. Fiquem com Deus e amanhã tem mais vídeos, se Deus quiser. Tchau.